Olá pessoal, bom dia, tudo bem? Nossa aula hoje a gente vai estudar sobre os segmentos que estarão em alta nos próximos anos. A gente vai dar continuidade àquele estudo que a gente vem fazendo sobre as profissões do futuro, certo? Então hoje a gente vai analisar aqui esses três segmentos que poderão estar em alta no futuro, certo? Que é educação, as TICs, né, as tecnologias de informação e comunicação, e a qualidade de vida, e as profissões ligadas à qualidade de vida. Educação, certo? Hoje a gente sabe que existe um déficit de professores, principalmente na rede pública de ensino. E a necessidade de mais professores, de um grande contingente de professores para suprir essa demanda no futuro, será bem maior, certo? A gente sabe que vivemos um momento turbulento em que o professor ele é chamado de vagabundo pela principal autoridade do país, né? A principal autoridade política do país. Dizem que os professores não querem trabalhar, dizem que os professores são professores porque não têm outra profissão. Mas sabemos a importância que tem um professor em nossas vidas, né? Professor como formador de opinião, o professor que leva o conhecimento, né? Abre as portas para que o aluno, ele seja, o indivíduo, ele seja um ser independente, emancipatório, porque a educação emancipa, certo? Então, no ensino superior, tanto no ensino superior privado como no ensino superior público, vem aumentando, vem apresentando grande desenvolvimento, certo? Principalmente a partir da flexibilização das regras de abertura das instituições, foi feita em 1995, né? E nos próximos anos será vai ter uma ampliação de um número de vagas maiores, tanto do, no No setor público como privado. Atualmente são mais de 4 milhões de alunos matriculados em faculdades privadas, certo? E a previsão é que esse número aumente cada vez mais. E nas universidades públicas também existe uma grande demanda, uma grande quantidade de alunos matriculados. Na educação básica, ensino fundamental, ensino infantil, fundamental e médio, a gente sabe que já enfrentamos déficit de professores, principalmente na rede pública, né? Então, é uma tendência que, de acordo com o Instituto, com o INEP, né, mostra que são necessários mais de 235 mil profissionais para atender o contingente de professores, certo? Em diversas disciplinas, em diversas áreas de conhecimento, certo? Então, é uma profissão que muito importante, como eu falei, e a atuação do professor não se limitará apenas a quatro paredes. Esses profissionais terão grandes espaços em consultorias e projetos de educação corporativas, certo? Então, não é só na sala de aula. E o professor com boa formação e atento às tendências, ele será cada vez mais valorizado, certo? Então, em outros países, é uma das profissões mais valorizadas e mais bem remunerada. Tenho a esperança que isso, para o futuro, venha mudar no nosso país, certo? Em que os nossos governantes, ele vê o professor como realmente uma peça fundamental, certo? E muito importante, certo? Uma das profissões mais importantes. Outra profissão, outro segmento que estarão em alta, já está, né? São as TICs, né? As tecnologias de informação e comunicação. Essas tecnologias envolvem hardware, softwares e serviços ligados à informática, ligados à internet, certo? Temos aí exemplos de celulares, computadores, a expansão da internet, certo? E existe sim uma necessidade de expandir essa formação, a formação de programadores para competir com os países, porque a gente sabe que os recursos tecnológicos, as tecnologias, elas são os bens que
mais caro, são os bens produzidos mais caros. Então, aqueles que produzem, aqueles que têm o domínio da tecnologia, eles conseguem sobressair, ter um melhor rendimento na balança comercial. Certo? Então, quem trabalha com a tecnologia de informação, com as TICs, as TICs, as tecnologias de informação e comunicação, trabalha no desenvolvimento e manutenção de equipamentos e de programas de computadores, certo? Com a tecnologia aplicada à comunicação, certo? As principais formações, podemos citar, a engenharia de computação, o bacharel em ciências de computação e o bacharel em informática e analista de sistemas, certo? Então, são profissões que estarão em alta no próximo. Já está, né? Em alta atualmente, né? Então, o mercado de atuação são empresas de tecnologias, bancos. Hoje a gente sabe que o ensino também, a educação, ela é muito importante o uso das TICs na educação, certo? É necessário ter esse domínio das tecnologias, é necessário ter essa formação. Então, todas as áreas estão incorporando as TICs e esse segmento vai ter sim, já está ganhando espaço e vai ter cada vez mais espaço no mercado de trabalho. O outro segmento que a gente vai analisar é a qualidade de vida. A qualidade de vida engloba o setor de saúde profissional, saúde física, saúde social, saúde emocional, saúde mental e saúde espiritual. Encaixam-se nesses perfis profissionais como químicos, psicólogos, nutricionistas, fisioterapeutas, certo? Médicos dermatologistas, cirurgião plástico. E são profissões que têm, geralmente têm um amplo mercado e uma boa remuneração, certo? Existe oportunidade de trabalho, principalmente no setor privado, como também tem apresentado crescimento no setor público. Os profissionais trabalham em prol da saúde física e mental das pessoas e são especialistas em terapias. O mercado de atuação são geralmente spas, clínicas estética e psicológica, academias de ginásticas, hospitais, empresas e ONGs. Esses são os principais mercados de atuação para as profissões que trabalham com a qualidade de vida, né? Vivemos também um momento de pandemia, em que a gente, além de ter a nossa saúde física, a saúde mental, psicológica, ela também é muito importante, certo? E aqui finalizar com a frase do Rubem Alves, né? Mas na profissão, além de amar, tem que saber, e o saber leva tempo para crescer. Então a gente está fazendo esse trabalho, pessoal. O meu objetivo com vocês é que aí vocês vejam, tenham conhecimento sobre as profissões existentes, quais são as profissões que estão em expansão, quais são aqueles segmentos que estão em alta no futuro, as profissões tradicionais, aquelas mais valorizadas, o mercado de trabalho de cada um, e que vocês possam escolher a profissão de vocês. Vai precisar de tempo para escolher, ninguém escolhe uma profissão do dia para a noite. E com o tempo a gente vai aprendendo a gostar e amar essa profissão que escolher, seja lá qual for. Certo? Então essas são as nossas referências e até a próxima aula, pessoal. Saudações!